Bom dia, pessoal. Aquele desafio que eu fiz dos 7, de 0 a 100, é aqui, ó. Quem respondeu 10, ó, errou. Quem respondeu 11, também errou. 15, também errou. O certo é o número 20, que é o certo. Aqui, ó, vou provar. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ó, 18, 19, 20. Tá vendo? A maioria das pessoas erra na carreira do 7, ó, que esquece a carreira do 7. Então o pessoal erra nessa carreira aqui. Aí vai contar, só dá 11, mas nem 11. O certo é o número, é 20. Então 20 números. De 0 a 100. Vocês entenderam? Todo mundo conta a esquerda carreira do 70. Aí, ó. Muito obrigado, pessoal que participou da brincadeira. E tchau, hein? Bom dia, hein?